Gente, vi a tendência maravilhosa hoje, que a gente tá dando risada, porque ela morre de rir dos meus stories. E você tá me seguindo por quê? Acompanhei ela na fazenda, se não fosse feriado, Viu os vim meus pelo choques? Dr. Pedro, vim pelo Dr. Pedro. Você já seguia ele? Sigo ele, acompanho, tomando coragem para passar Tá com a vendo, consulta amigo? aqui. Vou até tirar o óculos pra falar sério. Acabei de sair da consulta aqui com o Diego, meu xará. O negócio tá feio. Assim, não tá feio. Vamos, vocês vão entender. Tô pesando 66.400, exato. Diminuí aqui, ó, menos 600 gramas. Gente, vi a tendência maravilhosa hoje, que a gente tá dando risada, porque ela morre de rir dos meus stories, e você tá me seguindo por quê? Acompanhei ela na fazenda, se não fosse feriado, Viu os vim meus pelo choques? Dr. Pedro, vim pelo Dr. Pedro. Você já seguia ele? Sigo ele, acompanho, tomando coragem para passar Tá com a vendo, consulta aqui. amigo? Muito boa noite, senhores. Estamos aqui com essa cara de sono, quase ao vivo, às 21h55, para fazer as considerações finais, com esse cabelo maravilhoso, para fazer as considerações finais sobre o. Pica ou não pica? Então, o que que ficou aí, né, de toda essa experiência que eu vivi e mostrei para vocês? Primeiro, cada organismo é de um jeito, né? E vocês perceberam uma coisa interessante que é, no final das contas, não importa o quanto o alimento pica, e sim, como fica esse pico pós o pico. Então, se cair muito a glicemia, pós-pico, isso vai gerar fome, vai fazer o paciente ter uma chance de falhar na dieta muito maior. Quanto que quando não houver pico, né? Ou seja, essa glicemia pós-pico ser mais estável, né? Ela voltar à glicemia que era antes, provavelmente os níveis de saciedade vão ser muito melhores, tá? Esse é o primeiro ponto, que está totalmente relacionado com uma coisa chamada índice insulinêmico. Então, você tem o índice glicêmico do alimento, que é quanto esse alimento sobe a glicose, e o índice insulinêmico, que é quanto esse alimento produz insulina. Quanto mais insulina esse alimento produz, pior, porque vai fazer depois essa insulina cair, essa glicemia cair no sangue de uma maneira mais abrupta, ok? O segundo ponto foi que cada organismo metaboliza de um jeito. A glicose, isso depende da sua flora intestinal, depende da sua noite de sono que você teve ontem. Se você tem uma privação de sono, você tem mais resistência à insulina. E depende também de alguns genes, três dos principais, que é o GSK, o TCF7L2 e o SLC3. Tem também o ERS1, que é receptor de insulina. E se você tem mutações nesses genes, imagina se você tem mutação no receptor de insulina. Você vai ter que produzir mais insulina para baixar essa glicose. Se você tem uma mutação num gene que produz secreta insulina, que é o SLC3, também vai dificultar a produção dessa insulina, vai ter uma maior chance de ter glicemia elevada. Então, são coisas que acabam sendo muito individuais, tá, gente? Isso que eu quis dizer no final das contas, que cada ser humano é de um jeito.